E nós voltamos a falar sobre a vinda do Papa Francisco ao Brasil. Receber o pontífice não será privilégio apenas do Rio de Janeiro. O líder da Igreja Católica vai passar um dos 6 dias da visita ao país na cidade de Aparecida, aqui pertinho, no interior paulista. É isso mesmo. Na segunda reportagem da nossa série, você vai conhecer o quarto que ele vai usar e o refeitório onde vai almoçar com padres e seminaristas. Simples e espaçoso. 50 metros quadrados cobertos com cores claras. A cama fica sempre protegida por um plástico e cercada. Na frente dela há uma mesa de madeira. E na parede, figuras que marcaram a história da igreja. Aqui dormiram os últimos dois papas, João Paulo II e Bento XVI. Agora será a vez de Francisco. É um visitante ilustre e nós vamos fazer de tudo para que ele tenha uma boa estadia entre nós, ele e os peregrinos fiéis que aqui vierem. Visitar Aparecida no interior paulista foi um pedido pessoal do Papa Francisco. Devoto de Maria, padroeira da cidade, ele fez questão de voltar ao município onde esteve em 2007, quando ainda era cardeal. Olha, nós estamos aqui no Santuário Bom Jesus, onde o Papa deve almoçar e descansar depois de rezar a missa na Basílica e circular no Papa Móvel. E esta aqui é a chamada Ala do Papa. Aqui à esquerda, a capela privativa, onde só o Papa vai rezar. No espaço para as orações, tudo muito simples. De um lado, a imagem da padroeira da cidade. De outro, a de Cristo crucificado. A capela, já frequentada por Bento XVI e João Paulo II, está pronta para receber mais um líder católico. Preparatevi bene, soprattutto spiritualmente nelle vostre comunità, perché quell'incontro sia un segno di fede per il mondo intero. No refeitório, tudo branco. Na década de 80, foi aqui que João Paulo II almoçou com seminaristas e padres da Arquidiocese de Aparecida. O Papa Francisco deve ficar cerca de 7 horas na cidade, no dia 24 de julho. Primeiro, ele reza a missa na Basílica de Aparecida. De lá, embarca no Papa Móvel até o Seminário Bom Jesus. E a cidade promete festa para receber o Papa. Nós já estamos acostumados, todo dia em Aparecida é festa. O ano passado nós recebemos mais de 11 milhões de peregrinos e estamos esperando para a vinda do Papa algo em torno de 150, 200 mil pessoas.